Zumbido no ouvido. Qual é o tipo de zumbido que você escuta? Um chiado, asas de borboleta, pulsátil ou simplesmente um apito que não para dentro do ouvido? A primeira coisa a se fazer é procurar um otorrino, um médico especialista para detectar a causa do zumbido. Mas se nada foi encontrado, pode ser que você esteja sofrendo do zumbido somatosensorial. E o que é isso? Foi descoberto há pouco tempo um ligamento chamado ligamento disco-maleolar. Ele sai de dentro do nosso ouvido, de um osso chamado martelo, e que se insere no nosso disco articular da nossa TM. Isso justificaria que durante o apertamento poderia haver uma falta de ventilação na nossa tuba auditiva, sendo interpretado pelo córtex como zumbido. Apesar dos estudos não terem um consenso quanto à origem do zumbido, por outro lado, os trabalhos mostram que 100% dos pacientes que possuem o zumbido somatosensorial, após fazerem um tratamento para o bruxismo, apresentaram uma melhora significativa e 26% tiveram a cura total.